Essa espada é muito, muito perigosa! Olha pra isso, Bruninho! É uma super mega espada de laser aqui no Roblox! Olha que incrível! Nossa, tá poderosa, hein, mano? Mas eu tenho uma espada muito poderosa também, que é uma espada preta. Ah, yeah! Mas a sua espada não é de laser, a minha espada que é forte. Olha só pra isso! Ah, e a minha não é? É claro que não, né? A sua espada tem que ser de laser também, pra gente fazer uma super batalha épica. Olha só, olha só. Toma essa, toma essa. Caraca, ele não morre nunca. Olha isso, ele é muito forte. Ele é poderoso, hein, mano. Eu acho que ele deve ser super forte. Pega esse outro aqui, ó. Toma, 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 toma. Bruninho, ele te derrotou? Oh, como é que ele me derrotou, mano? Caramba, ele te derrotou sem usar espada nenhuma. Ele é muito poderoso, toma cuidado, hein? Meu Deus, olha isso, eu ataco ele e ele não morre, meu Deus do céu, ele é muito forte. E gente, estamos aqui para treinar a nossa espada e cada vez que a gente treina mais, nós vamos ganhando mais força e assim a gente pode fazer um upgrade da nossa espada de, uma espada de laser mais forte ainda. Eu tô com a espada amarela, só que eu quero uma espada muito, muito boa. Ele tá atrás de mim, Bruninho, ele tá atrás de mim, ferrou, Bruninho! Sai correndo, sai correndo. Tô correndo, tô correndo. Boa, vendi aqui, ganhei 850 moedas. A gente vem aqui, faz um upgrade no DNA pra gente conseguir juntar mais força. E agora eu comprei a espada azul. Olha que louca, olha que louca. Bosta, que espada azul já? Ah, moleque, essa aqui é a espada azul da minha cor favorita. Agora eu gostei. Nossa, mano. Você é forte, hein? Você é forte mesmo, hein? O cara me deu 380 mil de dano, Bruninho. O que é isso, rapaz? Acabou com você. Caramba, gente, ele acabou comigo em apenas uma espadada. Olha esse aqui, ó. Ele tem uma espada de dois gumes. Olha que louco. Boa, mano. Eu consegui trocar a minha pra de laser agora, ó. Aí sim, onde eu tô? Onde eu tô? Tô aqui em cima com a minha super espada. Olha que loucura, Bruninho. Pô, é bom que essa espada de laser aqui, quando tá à noite, ela ilumina, né? Exatamente, ó. Tá de noite e nossa espada de laser deixa tudo mais claro. Ah, o cara veio aqui atrás de mim. Corre, eu corre, já saí correndo, saí correndo. Bruninho, me ajuda, o cara atrás de mim. Ferrou, galera. O cara quer se vingar, gente. E agora, Bruninho, me ajuda. Eu vou te ajudar, eu vou te ajudar. Tô chegando, tô chegando. Ah, ele tá atrás de mim, Bruninho. Pelo Cadê ele Deus. Que ele vai se ver comigo? Cadê ferrou. Ele que ele vai se ver comigo? Ferrou, gente. Ai, corre. Corre, desvia corre. Desse. Desvia olha aqui, desse. Ele aqui, ó. Ele aqui, toma. Tomou. Nossa, mano. O cara deu 390 mil de dano. Pega ele. Toma. Ai, sai toma. De mim, sai de mim. Toma. Aquele aqui, mano. Ele é muito ele forte, é ele é muito forte. A gente bate e não acontece nada. Olha isso. Que é isso, mano? Ah, um dia eu vou ser igual a esse cara. Olha o outro. Nossa, meu. 4 mil de dano, velho. Que isso? 4 mil nada, 400 mil, Bruninho. Tá maluco? 400 mil de dano? Bruninho, você me cortou no meio? Eu não, nem encostei em você. Você vai ver. Tá brincando comigo, tá maluco? Eu não. Não fiz nada. Bruninho tá doido. Calma. Olha só, cara, tô ficando com a minha espada poderosa. 2 milhão, tá maluco? 2 milhão? É, tá doido? Boa, comprei uma espada azul escura, ó que da hora. E agora eu vou comprar a espada branca. Daqui a pouco eu vou estar comprando a espada branca, Bruninho. Aí você vai ver que o negócio vai ficar doido, meu irmão. Olha o cara aqui, pega ele atrás de você, Bruninho. Pega ele. Pega ele. Toma. Nossa, toma. Que meio? Ele tá aqui, eu vou, o mais forte de todos tá aqui. Caramba, ele é muito forte esse cara, ele é muito forte. Com apenas sai. Uma espadada, ele acaba com todo mundo, gente. Boa. Sai fora. Eu já saí correndo dele, já. Tô em cima da montanha, Bruninho. É pra mim. Tchan. Você tá forte. Mano. Bruninho? Agora você vai ver. Você tá deixando nervoso. Não fui eu. Eu juro que não fui eu. Não, sai. Eu juro cortei que... no meio. Nossa, Bruninho. Cortei no meio, Bruninho. Por que você fez isso? Vai, por que eu fiz isso? Você mereceu, Bruno, você mereceu, meu irmão. Não, mas não fui eu. Ah, o cara atrás de mim, ferrou. Eu tô aqui em cima da árvore. Vai pegar você, hein? Vai, tô aqui em cima da árvore, quer ver o cara me pegar. Ai, ferrou. Ah, você me pegou, velho, mas não fui eu. Eu tô correndo do cara que tá atrás de mim, galera. Minha espada é bala. O Bruninho só tomou uma e foi cortado ao meio, gente. Que negócio louco. Calma, você vai ver que eu vou também upar minha espada. Não vai pra nada, porque eu vou upar primeiro. Ah, vai upar primeiro que eu, é? É claro. Nossa, tem que tocar com esse cara aqui. Nossa, quanta espadada. Boa. Tô com 3 mil já quase agora.
Ó, tá. Toma essa, hein? Bruninha, vou te cortar no meio, vou te cortar no meio. Olha o caramba, Bruninho. Olha o caramba, Bruninho. Ah, agora não dá pra te pegar aqui. Não dá. Calma, vamos fazer algum upgrade agora. E agora com a espada branca. E agora com... Nossa, a espada verde. A cor do Bruninho, a sua cor, Bruninho. Verde, eu quero a espada verde. Como é que faz? Ó, a espada verde acho que é top, hein? A espada verde é top, Bruninho. É top, eu quero. Você tá com a espada verde? Toma essa, Bruninho. Toma essa, Bruninho. Não, moleque. Cortei o Bruninho ao meio. Ah, seu esperto. Você vai ver. É lógico, me corta ao meio, eu também posso. Tá. Toma essa, Bruninho. Toma essa, Bruninho. Cortei o Bruninho no meio de novo. É picadinho de Bruninho. Bruninho foi picado ao meio. Ah, você tá muito forte, seu espertinho. É claro. Agora eu vou comprar a espada da sua cor, ó. A espada da minha cor? Verde! Olha que louca! Quanto que custa? É caro? Top demais! 2.000, custa 2.000. Ah, muito caro. Quanto você tem aí de moeda? 700. Ih, Bruninho tá fraco. Ela dá 32, mano, de poder. 32 de dano? 32 não, de músculo. Força. Ela deve dar uns mil de dano. Cadê você, Bruninho? Não, tô escondido. Vamos procurar o Bruninho então, gente. Que eu vou dar uma espadada tão forte no Bruninho que vai cortar ele ao meio de novo. Não vai, eu não vou deixar, eu vou ficar escondido. Tem um cara me seguindo aqui, ó. O Fortão tá me seguindo, tá doido? Ele é muito poderoso esse aí, mano. Não gostei dele. Ele é poderoso, ele é forte. Cadê o Bruninho? Cadê o Bruninho? Bruninho se escondendo. Bruninho vai ser achado. Ah, quem que é ele ali? Não vou. Quem que é aquele ali, Bruninho? Conheça a força da espada de cor verde. Chega aí, Bruninho. Vou cortar o Bruninho ao meio, gente. Vai cortar eu no meio, você vai ver que eu vou cortar você no meio. Toma, Bruninho. Ah, cortei o Bruninho. Nossa, 1.800 de dano. Bruninho, você viu que a espada é boa, né? Ah, eu vou pegar uma espada dessa, você vai ver. Ah, moleque doido, espada é bala, meu irmão. Tá achando o quê, gente? A espada verde é muito top, galera. Nossa, com 3.500 de moeda agora. Vamos comprar agora a nossa... Olha que louca. Uma nova espada de cor azul. Nossa, espada de bolha. Que louco. Olha só, a espada de água, não é de nada essa espada. Ah, não? Nossa, tomou. Tomou do carinha ali. Foi pro Benelhão. Ah, é? Então você vai ver, não é de nada minha espada? Não é de nada. É isso mesmo que você tá falando, senhor Bruno? Que a minha espada não é de nada? É isso mesmo, você vai ver só. Minha espada agora tá super poderosa também. Cadê você? Vem cá então que eu vou te mostrar que é mão pra tosse. É, nossa, o cara tirou 360 milhões de dano? Que isso, tá louco? Muito dano, como assim, mano, tudo isso? 360 milhões? Cara, tá maluco, doidão? É, eu não sei não, hein. Calma, agora eu vou fazer um upgrade aqui no DNA. Vamos comprar esse DNA aqui agora. Boa, comprar o DNA azul. O DNA azul, beleza. Vamos nessa então, continuar com as nossas espadas de bolha. Espada de bolha, pode vir com essa espada de bolha que você vai ver só. Cadê você? Vou quebrar essa sua espada de bolha aí. Ô, cara, ele não recebe nada de dano. Não? Não, ó, eu bato nele e não acontece nada. Que é isso? Ele é muito forte, então. E eu toma vou essa, com toma essa. Espada... Ah, agora toma. Tá com espada branca. Agora tá com espada branca, né? Toma. Nossa. Toma, Bruninho. Ah, você acabou comigo de novo. É, lógico que acabei. Tá achando o quê? A espada de bolha é super poderosa. Bruninho, eu te cortei no meio quantas vezes? 1.000 vezes? Eu acho que mais 18 vezes. 18 vezes? Calma, tem um cara aqui. Nossa, mano, eu dou dano nele e não acontece nada. Tem uns caras que é muito forte, gente. Só que aos poucos, com muito treinamento, com muito foco, eu também vou ficar muito forte. E cadê o Bruninho? Vai, Bruninho! Você vai tomar bolha na cara, meu irmão. Não, calma. Ai, não consigo pegar, Bruninho. Vou pegar minha espada verde aqui agora. Pegar verde? Calma, tem aqui. Tem a de bolha e tem uma roxa. Nossa, a espada roxa é louca, hein? Ó. A espada roxa é boa? A espada roxa é muito top. Tô com 2.700. Caramba, Bruno, espada de fumaça? O quê? Ó, sua espada solta fumaça. É a verde, né? É a verde, mas quero ver se ela é pária para a espada de bolha. Nossa, o cara tirou 470 mil de dano. Que isso? Ele é muito forte, não dá, caraca, mano. Não dá pra brincar com ele. Bruninha. Não dá pra brincar com ele, gente. Não, mano. Eu cortei o Bruninho no meio, veio o cara e me corta no meio de novo. Não dá. Tá todo mundo sendo cortado no meio hoje. Tá todo mundo sendo cortado no meio.
Toma essa. Nossa, tirei 3 mil de dano do cara. Aí eu tô bravo, Mas 3 mil é muita coisa, mano. 3 mil é bastante, 3 mil é bastante. Calma. E agora vamos comprar a nossa espada da cor roxa. Nossa, meu irmão. Essa espada aqui eu quero você, Bruninho, eu quero você. Eu quero testar essa espada em você. Ah, em mim, né? Você é esperto, quer testar tudo em mim. É lógico, espada... é lógico, tem que ser você. Cadê o Bruninho? Cadê o Bruninho? Não, eu vou pegar minha espada de... Agora eu vou pra espada de bolha, você vai ver, porque a espada de bolha acabou comigo. A de bolha é boa, a de bolha é boa. Mas a roxa é melhor. É uma espada melhor que a outra. Tem um cara ali. Nossa, olha a espada do cara, que louca. Cheguei. Agora eu vou comprar minha espada de bolha. Vai comprar a espada de bolha? Eu tô com 3 mil moedas, mas eu posso chegar ao máximo de 10 mil de for... Nossa, o cara tirou 400 milhões. Que isso, tá louco? Cheguei! Bruninho, 400 milhões o cara tirou de dano? Tá. O cara tirou 1 milhão de dano de mim. O cara tirou 400 milhões, mano, não tem noção. Ó, é cara muita coisa, aqui, mano. Cadê você? Eu vou te procurar. Achei, Bruninho. Vai, Bruninho, vamos ver agora. Vamos ver a espada roxa. Toma, toma, toma. É a espada de bolha, moleque. Ah, eu não vou deixar a espada de bolha. Nossa, o Bruninho foi cortado ali, hein, Bruninho? Nossa, nem sei quem me cortou, nem vi de onde veio. Cadê o Bruninho? Eu não vou deixar o Bruninho ganhar de mim com essa espada velha aí, porque essa espada já tá ultrapassada. Tá ultrapassada, hein? Perto do Bruninho. Cadê o Bruninho? Cadê o Bruninho? Vem, Bruninho, vem, Bruninho. Toma essa. Aí dentro não funciona, tem que ser aqui fora. Tem que ser aqui fora. Nossa, cortei, Bruninho. Nossa, me cortaram. Pô, enquanto você deu 3 mil de dano em mim, o cara deu 447 mil de dano em você. Não é 407 mil, é 400 milhões. Ah, então milhões é muita coisa, velho. O cara tá muito forte. Você tá louco? Ou é 400 mil? Eu não sei, não. Eu acho que 400 mil, acho que 400 mil. Eu tô doido mesmo. Toma essa. Vamos treinando aqui. Eu já tô com 5 mil de força. Vamos dar nesse carinha aqui. Toma, meu irmão. Toma, meu irmão. Ele não morre nunca. Aqui deita não dá. Boa. Bruno já veio aqui vender. Toma, Bruninho, 6 mil, Bruninho, caramba. E eu tô com 10 mil moedas. Vamos ver, caramba, o cara deu 850 mil, tá maluco. Muito forte ele, poderosíssimo. Exatamente, mano, o cara é muito forte. Deixa eu ir aqui pra vender. Ah, meu Deus, não dá pra vender não? Eu ainda não consigo. Ah, tem que estar no máximo pra vender, né, pra você ser teleportado. Pera aí, deixa eu vir aqui no shopping. Beleza. E agora eu comprei a espada de fogo. Olha a espada de fogo, Bruninho, que louca. Espada de fogo, ela solta fogo mesmo? É lógico, ela é uma espada de fogo, que maneira, olha que maneira. Oh, eu também quero uma dessa, como é que eu faço? É, a espada de fogo é muito louca. Mas, gente, vamos ficando por aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esquece do like e se inscrever, porque hoje o Bruninho foi cortado ao meio, né, Bruninho? Foi cortado ao meio hoje... Foi isso mesmo, mano. Você me cortou no meio umas 300 mil vezes. É verdade, mas foi bem da hora. Então é isso, beijinhos, abracinhos e tchau, tchau!